told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Like it? Tá gostoso, amor? Deixa aí o joinha de vocês, comenta e assista até o final pra estar me ajudando. Então, minha gente, hoje foi dia de me comprar umas coisinhas. Eu vou estar mostrando aqui, gente, os tênis que eu comprei para o meu filho. Comprei esse tênis aqui, gente, que ele amou, ó, da Zadiga. Muito lindo, né, gente? Comprei esse pra ele ir pra escola. E comprei esse daqui, ó, da Mormai, que é pra ele sair. Né, que ele já tem o da Mormai que ele colocou pra trabalhar. Daí eu tive que comprar esse pra ele ir pra escola, gente. Então, as comprinhas dele foi esses dois tênis que eu comprei pra ele, né? Tá por aqui. E daí, minha gente, comprei umas coisinhas aqui que eu vou estar mostrando pra vocês de autocuidado, gente. Aqui tem um chicletinho do neném. Comprei esse kit aqui, ó, de shampoo condicionador pra mim, gente, que eu tô usando. E eu tô gostando. Ele é da 3MC Brilho Liminar. Laminar, muito bom, gente. Aí eu ia comprar máscara, só que não tem, gente. Eu vou esperar chegar pra mim estar comprando. E daí ele é assim, gente. Vou abrir aqui pra estar mostrando pra vocês. Ele se deu muito bem no meu cabelo, ó. Ele vem um shampoo de 350 e um condicionador. O condicionador é mais pequeno, ele é 175 ml, ó. Mas é muito bom, gente. Daí também, minha gente, comprei esse protetor solar, porque começou a aparecer umas manchinhas brancas assim, sabe? No meu braço, né? E daí eu tô usando agora, né? Que a dermatologista me indicou pra me usar isso. Eu tô usando, gente. E as minhas manchinhas brancas já estão sumindo, que é do sol. Eu comprei esse. É, a moça disse que é muito bom. Né? Aí, comprei esse desodorante aqui pro meu filho, gente, porque ele tava usando o meu, que ele gostou muito, né, que clareia as axilas. Comprei esse aqui pra ele, gente, é um cheiro de perfume, uma delícia, gente, parece aquele perfume da Natura Homem, o cheirinho. Aí comprei outro pra mim, porque o meu já tá acabando, vim aqui em casa, todo mundo gostou e foi usar o meu, só que o meu é neutro, ele é fresh, ele é sem cheiro. Aí, gente, mostrando aqui. Comprei essa escova pro meu cabelo, gente, olha. Ela é de silicone, ó. Bem boa mesmo, minha gente. Porque a minha, eu tenho uma rosa nova, né? Aí eu comprei essa daqui. Vou estar usando. Aí também, minha gente, deixa eu vendo aqui. Comprei esse hidratante que eu tanto queria, gente. É esfoliante de corpo e de rosto, gente. Muito bom, sabor de melancia, gente. Um cheiro delicioso, ó. Pra quando a gente depilar e tá esfoliando a perna, né? Tá pra axila, rosto, né? Depois do banho, comprei que eu queria tanto. Também, minha gente, comprei essas unhas postiças pra mim, né, gente? Que eu também mereço, né? Quando eu vou sair, né? Pra mim tá colocando elas, né? Aí veio um, dois, três, quatro... Ah, vem esse tanto aqui, gente, que eu nem sei. 96 unhas. Aí, ó, tem vermelha,
preta, branca, essa meio roxinha. São essas cores aqui que tem. Aí é claro, né, minha gente, que eu também comprei a colinha, né? Só esqueci do cílio postiço, minha gente. Não comprei, mas vou estar comprando. Comprei a colinha também. E também, minha gente, comprei esse sabonete íntimo. Babau Soul com sensação térmica. Gente, um cheiro de chiclete delicioso, minha gente. Se vocês pudessem sentir o cheirinho, uma delícia, minha gente. É, temos que se cuidar, né, gente? Muito bom, gente. Aí também, gente, comprei esse lápis preto aqui, né? Pra mim tá fazendo meu dedo, passando no olho embaixo, porque eu tenho minha canetinha que eu faço delineado em cima, só que embaixo eu não gosto de usar canetinha, então eu gosto de usar o lápis mesmo, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Tem sim, gente. Aí, minha gente, eu vou estar mostrando as coisinhas que eu comprei pro Arthurzinho, gente. Ah, também comprei, minha gente, uma escova de dente, né? Que eu tava precisando trocar a minha, né, gente? Comprei. Aí, minha gente, o senhor Arthurzinho viu isso aqui lá, gente. Na lojinha onde que eu fui pra comprar as minhas flores. Que as minhas flores eu vou estar mostrando em outro vlog pra vocês, que esse vlog vai hoje. E as minhas flores vai junto com o jardim vertical, que eu tô terminando meu jardim vertical. Aí o Arthurzinho viu esse aqui, minha gente, e já quis comprar pra pôr lá no quartinho dele. Aí eu comprei, né? Depois eu vou ligar pra vocês ver a musiquinha no final do vídeo. Aí, minha gente, também quis comprar esses pratinhos aqui, né? Vem dois, gente, olha. Dois pratinhos, né? Vou deixar um pra ele comer comida e o outro pra ele comer sobremesinha. E vem duas colherzinhas e dois garfinhos. Só faltou mesmo uma canequinha, que eu esqueci de pegar, gente. Aí aqui, como eu disse pra vocês, é coisa do meu jardim vertical que eu vou estar mostrando em outro vídeo pra vocês. Então não vou mostrar nesse vídeo aqui, não. Aqui as coisas de arquizinho. Aí esse varal aqui eu vou estar mostrando. Gente, comprei esse varalzinho aqui. Pra mim tá pendurando roupa íntima, né? Porque é muito bom, ó. Já tem todos os pregadorzinhos, né? A gente já coloca no varal, fica tudo certinho, né, gente? Quando eu for usar, eu mostro pra vocês. E também, gente, passei na floricultura, é claro, né? E comprei esses pacotinhos aqui, gente, daquelas bolinhas que a gente coloca na água. É aquelas bolinhas de silicone que a gente coloca na água e elas ficam bem grandonas pra gente pôr as plantinhas natural com água. Gente, fica super lindo. Aí a moça falou pra mim deixar de um dia pro outro pra hidratar bem, pra depois eu colocar na florzinha. Aí eu tenho dois jarrinhos de vidro e eu vou estar colocando. Aí é claro que eu vou estar fazendo um vídeo pra mostrar pra vocês, né? Aí, como eu disse, essas flores vão ficar pro outro vlog. E aqui eu vou estar mostrando pra vocês ele, o negocinho dele cantando. De bebê, gente. Vocês acham que eu dou conta? Mas ele pediu, gente. Aí eu comprei, sabe? E é isso, gente. Então, minha gente, essas coisinhas que eu comprei, né? Foram essas coisinhas aqui, gente. Essas flores também comprei, né? Que vai ficar pro próprio vlog, já falei pra vocês. Ah, gente! E também tem a dupla face que tá ali que eu comprei. Que é pra colar o jardim vertical. Então, gente, essas coisinhas aqui ficou um pouquinho caro, gente. Essas coisinhas tudo. Gastei um bom dinheirinho nessas coisinhas, gente. Né? Deu tudo essas coisinhas, deu R$700, minha gente. E a gente tava precisando, mas eu comprei, gente. E é isso, gente. O Arthurzinho chegou aqui, né, bem no final do vlog. Quero agradecer vocês, minha gente, por assistir até o final. Se inscrever, deixar o like de vocês, comentar pra estar me ajudando. E é isso, gente linda. Beijinho no coração de vocês. Fique com Deus, Nossa Senhora da Aparecida. E até o próximo vídeo, minha gente. Tchau, gente! Cortando, né? Já tinha despedido de vocês, mas esqueci de mostrar isso aqui, gente. Que é o gel incolor de cílios e sobrancelha, gente. Olha, eu esqueci de mostrar pra vocês, gente. Pra mim tá fazendo a minha sobrancelha levantadinha, tá? E eu esqueci, gente. Eu queria comprar o de latinha, porém não tinha aquele de latinha que veio com o pincelzinho curvadinho, né? Daí a moça da farmácia falou que usa isso aqui, é muito bom, então eu comprei pra mim estar experimentando. E é isso, gente. Agora eu vou finalizar o vídeo. Tchau.